Eu, Maite, estou aqui hoje fazendo esse vídeo porque eu vi que um monte de gente não quis dar seu voto para Bolsonaro porque acha que ele é um ditador. Você quer saber quem são os ditadores? Fidel Castro, Stalin, Maduro, Evo Morales, Kim Jong, Marcé, Hugo Chávez. Esses sim são ditadores e possuem a mesma ideologia do PT, do PSOL e do PCdoB. Algumas dessas ditaduras são apoiadas e, ó, financiadas com o nosso dinheiro. Ó, você quer saber? Machismo mata, homofobia mata, racismo mata, mas a sua ignorância mata muito mais. Não vote em partido que apoia a ditadura comunista. Nada matou tanto no mundo. Não venha comparar Bolsonaro com torturador. Porque você sabe o que é tortura? Eu vou te dizer o que é tortura. Tortura é ver um parente seu morrer porque não tem vaga de UTI. Tortura é ver uma criança ser vítima de uma bala perdida na escola. Tortura é ver os bandidos mais armados do que os policiais. É ver a polícia prender e a justiça soltar. É ver o hospital de câncer fechar e tanto dinheiro e financiar outras obras em outros países. É ver lá na Venezuela as pessoas tendo que matar seu cachorro para poder comer. Não tem nada para comer. Agora, chega de PT. Nós do Exército Bolsonaro,